Então, Bruno? Isto aqui é o teu escritório? Quase nem se consegue respirar aqui dentro, Ribeiro? Para mim está bom. É pá, isto é muito abafado. Nem se consegue cá respirar. Parece que nem há oxigênio. Tens aqui algum aquecedor ligado? Tenho um, junto aos meus pés. Então é disso. O espaço é pequeno e ainda e tens um aquecedor a queimar o ar. Qualquer dia desmaias aqui nem sabes o que é que foi é falta de oxigênio na cabeça caes no chão, para o pé do aquecedor e a tua bata pega fogo. E tu desmaiado. Passado um bocadinho, estava o hospital todo a arder. Mas tenho frio nos pés. Calça meia-grossa, Ribeiro. Tenho lá meias grossas. Mas depois não me consigo calçar. Aleixo-me sempre no pulgar para conseguir meter os sapatos. No polegar? usou é? uma calçadeira. Eu tinha uma, de alumínio. Mas perdi quando fomos de férias a São Pedro de Moel. Igual à minha? Tens uma, de alumínio. Tenho. Onde é que foste buscar isso? Eu comprei a minha em Espanha. F foi numa loja de ferragens. Olha lá. Vê-me lá o que é que eu tenho aqui na barriga, mas é. O que é que sentes? Ancomazia. Isso pode ser muita coisa, dá mais pistas. E tenho enjôos? Hum. E mais, e mais? Mais não sei, é só estas. Então olha, faz uma ecografia, para vermos se há alguma coisa. É pá, o Ribeiro, não há um remédio assim? Mas um que não seja amargoso. As que não gosto, sabe? Mal. tem que tomar sempre com groselha, senão nem consigo. Uma vez receitaste num um que era bem docinho. Esse não dá. Isso não, era para a tosse. Olha, mas eu não quero nada disso. Ecografia. Tem que ser, Bruno, senão não posso fazer o diagnóstico em condições. Olha, Ribeiro, eu já sei como é com bosses médicos. Então. São tipo mecânicos. Nunca se vai lá sem se ter nada e sem serem precisos dez mil coisas e inspeções. Tudo a pagar, é claro. Então, mas tu é que vieste cá com azia em enjôos. Pois vim, mas já me estás a falar em ecografias? E por falar em mecânico, ainda tenho o autorrado avariado, por causa de teres lá metido um rissole. Olha, mando fazer a ecografia porque tem que ser, é? Ai, tem que ser, é? Enquanto foste casado, nunca teve que ser, era sempre mexer para a tosse. Agora, divorciaste a tua mulher ficou de com tudo, andas a arrasca dinheiro e já tenho que fazer exames. Mas deve ser coincidência, pronto. É pá, tinha que vir a boquita, não é? Não podes ver ninguém feliz, tu. Feliz? Quem é que anda feliz? Tu é que andas feliz? Não estou a falar de agora! Quando ela estava comigo, tu já andavas com bocas. Agora deixou-me e tu atiras-me sempre isso à cara. Dá-te algum gozo? Ai, agora a culpa é minha, queres ver? Mas olha, eu não ganho mais por te mandar fazer ecografias, Bruno. Então? Não tens subsídios e assim? É só ordenar de base? Tenho subsídios, mas nenhum é para mandar fazer ecografias. Mas tens ajudas de custo ou lá o que é isso? Não penses que eu sou burro? Olha, eu nem trouxe a carteira. Faz como entenderes. Olha lá, então fazemos assim: eu vou lá fazer isso da ecografia e tu metes isso na contabilidade de uma velha qualquer. Hum! Não te faças de parvo, anda. Há velhas que tiram as 50 ecografias por semana. Metes lá a minha? Bruno, já sabes que prefiro não fazer essas coisas. Anda lá, vá. Tu és médico. Esses cuidos acontecem. Ninguém vai saber. E mesmo que saibam, tens desculpa. Caramba, és um médico. Tens que saber um porradão de coisas de cor. Alguém te vai ralhar por teres enganado a contar uma ecografia zeca. Olha, Ribeiro, não te percebo sinceramente. Eu por mim até levava a receita do xerope. tem que me a chegar com tirar a ecografia. Pronto, porra, está bem. Mas faz-me um favor. Diz lá. Fica aqui mais uma meia horita, até ser hora do almoço. Está um maralhal de gente lá fora e assim já sou atento depois das duas da tarde. Vai eu fico. Mas ficas-me a ver uma. Vira para cá o aquecedor, eu também quero quente nos pés.